amiga não gosta de mim no Minecraft. Sai daqui, Marcelo, você é feio. Então, vou ficar pequeno, virar um fantasma e até mesmo explodir a casa pra trollar ela. Ai, Marcelo, sai daqui, você tem que trabalhar. Por quê? Você não tem nada, menino, tua casa é horrorosa. Só cabe uma unidade de pessoa aqui dentro. Oh? Não dá nem pra fazer um cocô. Claro que dá, no cantinho ali, ó, dá pra fazer. Claro que não, Marcelo, não cabe nada dentro da tua casa feia. Eu, hein, Fedorento? Eduarda, deixa minha casa, cara. Só porque minha casa é de terra. Tá, por que que minha casa é de terra, né, gente? Por que que eu não fiz uma de madeira? Ah, mas a Eduarda vai ver. Tem uma coisa que ela não sabe. Eu posso ficar pequeno. E é assim que eu vou trollar a Eduarda. Ai, ai, eu amo a minha casa. A minha casa é a melhor de todas. Eu, hein, Eduarda é meio maluca. Ué, cadê o Marcelo? Ele não tava ali, gente? É, a Eduarda não tá me vendo porque eu tô pequenininho, gente. Eu tô me escondendo atrás do mato, ó. Ali tá a casa dela e aqui tô eu. É parecendo uma formiguinha. E eu preciso de algum lugar pra fazer minha base secreta pra Eduarda não me achar pequeno. E eu acho que vai ser essa árvore aqui. Eu tenho esse item que eu consigo quebrar e fazer mini blocos dentro da árvore, galera. Olha isso aqui, ó. Vou fazer uma porta aqui pra eu entrar nessa árvore. Perfeito. Parece até a casa de rato, né? Mas tudo bem. Prontinho, galera. Fiz a minha base secreta aqui dentro da árvore, tá? É um cafofo, parece até um buraco de rato, mas ignora, tá? E é aqui que eu vou me esconder da Eduarda pra ela não me achar quando estiver pequeno. Então vamos ver o que que ela tá fazendo. Que calorzão, meu Deus do céu! Eu vou aproveitar essa minha piscininha aqui com a minha água de coco e o meu coquinho pra relaxar aqui, ó. Só relaxando. Ah, então quer dizer que a Eduarda tá na piscina, né? Tomando banhozinho de piscina igual a princesa. É aí que eu vou atrapalhar a Eduarda, galera. Vamos lá nela, que eu já tenho uma ideia. O problema é que demora 5 anos pra eu ir andando, porque eu sou pequenininho, né, gente? Então o tamanho da minha perna parece um palito. Gente, só tô respirando pelo cucuruco aqui, porque tá tão calor que eu não quero nem sair debaixo d'água. Gente, Eduardo só deixou a cabeça pra fora d'água, ela tá bebendo coco, tá entrando água na boca dela da piscina. Mas eu tive uma ideia da primeira trollagem que eu vou fazer com ela. Isso, Eduarda, é porque você fica me humilhando só porque a minha casa é de terra. Eu, hein, não pode ter casa de terra hoje? Eu, hein? Alguém ouviu isso, gente? Meu Deus, Eduarda me escutou? Mas isso é uma formiga reclamando. Eu acho que a Eduarda me escutou, mas deixa eu fazer logo minha trollagem. A piscina da Eduarda, que é de água, muito linda, eu vou transformar de lava! Eu acho que a Eduarda morreu. E absurdo! Ah, isso só pode ser coisa do Marcelo. Meu Deus, Marcelo, meu Deus. Marcelo, cadê você? Ela nem sabe que eu tô aqui, menino? Ó. Atrás do mato. Gente, vamos pra nossa casa na árvore. Vamos, senão a Eduarda vai descobrir. Ah, tu tá aqui na tua casa, né? Tem ninguém aqui. Fazer o quê, né? Essa casa vamos, galera. Vamos entrar aqui, vamos entrar. Tá atrás dessa árvore. Olha ela aqui, ela não tá me vendo. Caraca, pelo amor de Deus, cadê você, Marcelo? Tá nesse esgoto aqui? Se bem que esse esgoto aqui parece que tá limpinho, né? Mentira. Um banho. Ai, que nojo. Ela tá tomando banho no valão. Cadê a Eduarda pegando fogo? Momento perfeito, galera. Já que ela tá distraída, eu vou lá roubar todos os diamantes dela. Até porque minha casa é de terra, então eu preciso de diamante. Vamos, corre, corre. É meio difícil ela correr, né? Porque eu ando muito devagar, mas tudo bem. Vou ter que tampar essa lava aqui, que era minha piscina, né? Tem uma piscina. Tá, entrei aqui na casa da Eduarda e... Ok, é gigante a casa dela. Tem até segundo andar, vem. Vamos subir lá. Meu Deus, eu não consigo subir, gente. Consegui subir aqui no segundo andar depois de muito esforço, porque eu sou muito pequenininho. E vamos ver aqui, gente, o que tem no baú dela. Tá, deixa eu abrir. Meu Deus, tem muita coisa. Tem diamante e ouro. Peguei todos os diamantes da Eduarda. Ai, ai, meu Deus, consegui, meu Deus, reconstruir a minha casa toda. Ai, ai, gente, eu vim pra debaixo da cama, gente. Nossa senhora, esse quarto tá uma maravilha. Alguém ligou ar-condicionado? Vou soltar até um peidinho. Não, ai! Meu Deus, tremeu até o chão. A Eduarda soltou um peido grande, hein? Tá, ok, a Eduarda foi lá pra baixo. Agora é o momento perfeito pra gente escapar daqui, galera. Vamos fugir. Abre essa porta com toda a força do mundo. Ah! É, nossa, fiz muito esforço. Agora corre, Marcelo. Corre. Volta pro teu esconderijo, Marcelo. Volta. Hoje essa porta não tava aberta, não. Meu Deus. Meus diamantes. Quem pegou meus diamantes? Vamos, galera, vamos embora. É só eu pular daqui, ok? Ai, nossa, quase morri. Tá, eu acho que eu não morro se eu pular daqui, não, né? Com certeza não, galera. Vamos pro nosso esconderijo secreto.
Eu morri. Opa, opa, pera aí. Você ainda não tem a Duda e o Marcelo na sua casa. Essa é a melhor oportunidade pra você ter os nossos bonecos na sua casa. Usando o cupom CRIANÇA10, você tem 10% de desconto no nosso boneco. E pra comprar, é só clicar no primeiro link da descrição ou nesse site que tá aparecendo aqui na tela. E lá você vai encontrar o boneco da Duda e do Marcelo pra comprar. Então use o cupom CRIANÇA10 e receba 10% de desconto para o Dia das Crianças. Então se eu fosse você, corria logo pro site e já comprava os dois. Ai meu Deus, os itens estão todos ali. Deixa eu pegar, galera. Ainda bem que a Eduarda não tá vendo. Eu? Eduardo, eu acabei de chegar, Ó, de quem que é esses itens aqui, gente? São meus! Ai, esses diamantes são meus! Ah, são seus, Eduardo, eu não sabia, poxa. Sumiu tudo do meu baú. Ah. Esse peitoral é meu. Ah, é teu? Caramba, cara. Tu tá jogando tuas coisas lá de cima, não pode, Eduardo. Não, estava no meu baú, Marcelo. A minha porta abriu sozinha e você pegou tudo. Será que é fantasma, Eduarda? Não, tem fantasma o quê? Pode ser fantasma na sua casa, Eduarda. Não tem esse negócio de fantasma, não. Não existe isso, não. Tu não tem medo de fantasma, não, né? Eu não tenho medo, não. E o que é aquilo ali atrás? Calma, garota. É minha casa de terra, de imunidade de pessoa. Feia pra caramba. Para de falar mal da minha casa. Tá bom, Eduarda, já que você tá falando mal da minha casa, o dia tá muito calorento. Olha o tamanho daquele sol. Tá me mesmo, convida tá, pra tá tomar um banho quente. De piscina aí. Na tua piscina deve estar uma delícia. Tá. Deixa eu ir lá. É, na minha piscina. Deixa eu ir lá na tua piscina. A minha piscina virou lava e eu tive que apagar a minha piscina porque ela começou a pegar fogo na minha casa, tá bom? Porque eu tinha piscina com água. Gente, agora eu tenho uma. Caramba, hein, gente? Quem deve ter feito isso aí? Caramba, que pessoa. Que pessoa má. Gente, pessoa má demais, né? Amor à vida. O que, que tá me olhando, garota? Que porque foi você, né? Não, claro que não, Eduardo. Eu não tenho nenhuma. Tu acha que eu tenho algum esconderijo? Eu não tenho nada aqui. Você tá vendo algum. Você tá vendo algum esconderijo por aqui? Não tô vendo nenhum. Não, tem esconderijo. Ó, vou até pra minha casa, Marcelo, aqui. Porque eu tô. Ai, meu Deus. O que foi, Eduardo? Que buraco é esse, ó? Oh, meu Deus, gente. O buraco na árvore, gente. Nossa, Eduardo, deve ter muito esquilo. É, rato. Aqui, por... Região perpleta de ratos. Sei nem o que é perpleta. Nunca vi um rato aqui, não, mas tudo bem. Também não. Vai lá, vai lá. Pegar meus itens de volta. Obrigada. É, pega teus itens feios. Isso aqui não é meu item, não. Que bloquinho é esse aqui? Ai, galera, quase que Eduarda me descobre e descobre o meu esconderijo secreto. Mas graças a Deus, ela nem tá desconfiando de mim. O Marcelo tá usando mini bloquinho pra fazer o esconderijo naquela árvore. Ou ela esteja. Tá, já que meu esconderijo de mini bloquinho não funcionou, que tal eu virar um mini animalzinho bonitinho? Eu virei uma vaca, só que eu ainda não tô fofinho. Então, eu vou me diminuir pra ficar um pouquinho mais fofinho, como se fosse uma vaquinha neném. Prontinho, agora sim eu acho que eu conquisto a Eduarda e consigo entrar na casa dela e pegar todos os diamantes dela. Até porque ela só tem pouco, né? Porque eu roubei quase tudo. Agora, só eu chamar a atenção dela. Meu Deus, gente, que coisa feia. Meu Deus! Ai, que bonitinho! Ah, obrigada, Eduarda. Eu sei que eu sou bonito. A vaca falou? Ai, que bonitinho! Ai, vaquinha, bonitinha, vaquinha, bonitinha. Pula comigo, vaquinha. Vaquinha, bonitinha. Ai, eu vou te adestrar, você vai viver aqui comigo. Você tá com fome? Vou buscar um capim pra você comer. Ah, eu vou ter que comer capim, que nojo. Tá, eu já tô aqui na casa da Eduarda e eu já tô aqui no segundo andar dela. E aqui, galera, olha o que tem. O baú, que é do meu tamanho, meu Deus do céu. Ok, deixa eu pegar esse baú aqui. Vou pegar meu mini bloco de novo, pegar minha ferramenta mais. Eu vou pegar tudo, tô nem aí. E vou pegar, sabe mais o quê? Vaquinha! Cadê você, vaquinha? Tô com... Olha aqui, eu tô magrinha. Oxe, vaca bota ovo? Vaca, tu botou ovo? Mas tu é filhote? Vaca bota ovo? Acho que não. Gente, eu tinha um ovo no inventário e eu taquei. A Eduarda tá achando que a vaca botou ovo. Será que vai nascer um filhotinho de vaca? Oxe, que é isso? Nasceu uma galinha. Ai, gente, a galinha é maior que eu, gente. Olha isso. Que bonitinha. Vaca, você é muito fofinha, vaquinha. Tá, galera, agora eu preciso arrumar um jeito de sair daqui de casa, porque eu não quero mais ser a vaca da Eduarda. Eu quero sair daqui. Vamos fugir. Não, vaquinha, vaquinha, você abre a porta agora. Para de me puxar. Ai, a Eduarda tá me puxando pra dentro. É,
fica aqui, mas vai ficar aqui dentro comigo. Junto com a sua amiga, sua filha, sei lá o que é isso. Enfim, vai ficar aqui dentro. Bonitinha. Vou cuidar de você e vamos tomar um banho agora, né? Galera, tive uma ideia de como que a Eduarda vai me expulsar da casa dela. Pra quem não sabe, o cocô de vaca é o cocô mais fedorento do que existe. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer cocô na casa da Eduarda inteira! Isso, tu vai tomar banho, tu vai fazer cocô. Cocô não pode dentro de casa. Sai daqui, não vai... Vai embora. Deu certo. Sua vaca. Eu consegui. Eu saí da casa da Eduarda e ainda roubei todos os diamantes dela. E ainda fiz cocô na sala dela. Gente, tava gostosinho. Agora deixa eu virar eu mesmo, né? Porque eu cansei de ser vaca. Prontinho, agora eu tô melhor. Só que eu ainda tô pequeno, gente. Deixa eu voltar pro tamanho normal. Pronto, agora sim. Ai, nossa, bateu uma fome de doce. Quer comer doce? Vou pegar meu diamante pra ir lá no seu Zé. Cadê meu baú? Cadê o meu baú? Marcelo roubou minhas coisas de novo. Ai, eu não aguento mais. Eu vou lá destruir a casa dele. Mas como é que eu vou destruir a casa dele de terra feia? Ah, já sei. Ai, ai, que piscininha boa, gente. Meus dias de glória chegaram, porque agora era só dia de luta. Marcelo, seu esgoto. Que isso, garota? Avisa quando tu chegasse. Você tá tomando banho no esgoto. Ah, tá. Agora que eu senti um cheirinho de cocô. Por isso que tu fede, fedorento. Que foi, Eduardo, o que você tá fazendo aí? O que que aconteceu que você tava gritando? Ah, não, você roubou minhas coisas, vai, sai daqui, não quero falar contigo não, vai embora. Por quê? Mas o que tu vai fazer, Eduarda? Eu? Ah, ela não deve fazer nada, gente, deixa eu continuar aqui tomando meu banho de piquinho. A casa dele é de terra e eu tenho a melhor pá do mundo inteiro. E a casa dele destrói, destrói, destrói. Vou acabar com tudo que eu não aguento mais esse garoto me zoando, me atrapalhando. Ai, o que é aquilo que a Eduarda tá fazendo? Ela destruiu a minha casa inteira. Também. Eduarda, quem que você tá quebrando minha... Até minha porte. É vingança. Isso é uma vingança. É uma vingança? Por causa de quê? Porque você rouba minhas coisas. Não pode. Mas você destruiu minha casa. Agora eu vou morar onde? No esgoto. No esgoto? Ô, Levi, eu tô indo pra tua casa. Ah, não é assim que vai ficar, não. Eu tô vendo a casa da Eduarda na minha frente e eu tenho uma carta na manga. Só que ela tá aqui embaixo. Gente, deixa eu pegar de novo aqui. Eu tenho que ficar pequeno, que eu escondi ela ali, tá? Aí eu tenho que ficar pequeno de novo pra eu entrar ali. Porque, gente, pra quem não sabe, eu sou grande. Pronto, agora eu consegui entrar. Prontinho, eu tenho aqui na minha mão o TNT que eu tinha guardado na minha árvore secreta. E agora eu posso voltar ao meu tamanho normal e concluir a minha operação TNT. Sim, eu vou explodir a casa da Eduarda inteira, porque ela destruiu a minha casa de terra. Gente, eu nem sabia que eu ia ter saudade de uma casa que é feita de terra. O mundo virou. Girou. Ah, o mundo fez alguma coisa. Só que a Eduarda ainda tá na casa dela. Eu preciso arrumar algum jeito de expulsar ela da casa dela. Ah, eu tive uma ideia. Sim. Eu já sei do que ela tem medo. Ai, ai, minha casa é tão boa, tão linda. Tão confortável essa vista, meu Deus do céu. Eu virei um fantasma! E assim eu vou abrir a porta da Eduarda e fechar pra ela realmente achar que tem fantasma na casa dela. Que porta é esse? Ah, não gosto disso não. Tá abrindo e fechando sozinho. Gente, Eduarda foi embora. Agora vamos voltar a ser eu mesmo. E pronto. Vamos entrar aqui e encher isso aqui de dinamite. Porque eu não quero mais casa da Eduarda nenhuma aqui. Ninguém mandou destruir a minha casa. Eu, hein? Vou botar mais umas aqui. Tá perfeito, galera. Agora é só acender. Prontinho. XTNT. Agora é só fechar e ir embora. Marcelo. Que foi, Eduarda? Conseguiu resolver esse problema pra mim? Ah, tinha fantasma na sua casa, Eduarda? Tinha. Pode ficar tranquila. Eu não consegui resolver o problema, mas eu vou resolver agora. Como assim? Assim, Eduarda, é só eu abrir aqui e acender a TNT, tá? Agora corre. Claro, é pra expulsar o fantasma, Eduarda. Explodi a casa. Sobrou só uma pilastra ali e um baú. O que foi? Agora eu vou explodir a tua cara. Ai, corre. Corre daqui. Sai daqui, Eduarda. Dedê, deixa o like, ativar o sininho, se inscreve no canal, segue a gente lá no Instagram. Dedê, deixa o like.